E na próxima semana, chega aos cinemas uma comédia que reúne duas belas estrelas de Hollywood nos papéis principais. Reese Witherspoon e Sofia Vergara estão no filme Belas e Perseguidas. E a repórter Cleide Clock teve uma conversa exclusiva com elas. Sofia, sua mão, por favor! Sofia Vergara sempre aposta nos clichês latinos e é amada justamente por isso. Prefiro dormir nos braços. Saiu direto das novelas mexicanas para brilhar na TV dos Estados Unidos. Ganha cerca de R$1 milhão por episódio no seriado Modern Family. Além de ter inúmeros produtos com seu nome. Reese Witherspoon já levou o Oscar de melhor atriz por Johnny June. O que falar? Eu não posso cantar hoje. Mas sempre vai ser a legalmente loira. Essas duas estrelas se reuniram para dividir os papéis principais em Belas e Perseguidas. Sofia é a sedutora Daniela, mulher de um traficante de drogas. E Reese deixa de lado a vaidade para ser a policial durona Cooper. Sofia nos conta nessa entrevista exclusiva que foi Reese quem a convidou, já que o projeto era da americana. Duas mulheres como protagonistas era o sonho de Reese. É tão difícil ver isso em Hollywood que a gente tem que fazer o próprio filme, me conta a estrela. Sofia, apesar de atuar há 13 anos nos Estados Unidos, revela que até hoje ainda briga com o inglês. Adoraria poder trabalhar apenas em espanhol e não me estressar com as palavras, mas não posso reclamar, pois o inglês me abriu muitas portas. E nesse filme, é Reese Witherspoon que arranha um espanhol. Pergunto como foi ter que atuar em outra língua. Fiquei super estressada, deu um branco. Passei a ter mais admiração ainda por pessoas que trabalham em outros idiomas. São os dois idiomas que abrem duplamente as portas para Sofia. Ela faz publicidade, novelas e filmes em inglês. Que soa sedutor com todo esse sotaque. E em espanhol, para a gigante comunidade hispânica que mora nos Estados Unidos. Peço então para uma das mais famosas latinas em terras americanas dar um conselho para quem quer, como ela, viver o sonho hollywoodiano. Seja incansável, diz a colombiana, que se mostrou também incansável nas telonas. Girl, blow your mind.